Bilionários brasileiros que mais ganharam dinheiro em 2022. Segundo o levantamento feito pela revista Forbes, dos brasileiros que mais ganharam dinheiro em 2022. Em primeiro lugar, está Maurício Billy, herdeiro e presidente da Eurofarma. Variação de sua fortuna foi de mais de 92%, patrimônio de 14,4 bilhões de reais. Em segundo lugar, Lirio Parisotto, sócio fundador da Videolar e investidor da Bolsa de Valores. Seu patrimônio teve um aumento de mais de 53%. Sua fortuna é avaliada em 12,1 bilhões de reais. Em terceiro lugar, Luciano Wang, dono da Avan. Seu patrimônio teve um aumento de 51,6%. Fortuna estimada de 24,9 bilhões de reais. Em quarto lugar, Alfredo Egidio Arruda Vilela Filho, um dos maiores acionistas do Itaú Unibanco, teve uma variação em 2022 de mais 14%. Sua fortuna está estimada a 8,4 bilhões de reais. Em quinto lugar, Walter Faria, sócio fundador do Grupo Petrópolis. Seu patrimônio aumentou mais de 10%. Fortuna estimada de 16,4 bilhões de reais. Em sexto lugar, Carlos Alberto Sicupira, acionista da Abendev e um dos sócios fundadores da 3G Capital. Variação em seu patrimônio de 8,5%. Fortuna estimada de 47,1 bilhões de reais. Em sétimo lugar, José João Abdala Filho, sócio do Banco Clássico. Seu patrimônio aumentou em 8,3%. Fortuna avaliada em 13,7 bilhões de reais. Em oitavo lugar, Hermílio Pereira de Moraes, um dos donos do Grupo Votorantim. Seu patrimônio teve uma variação de 8,3%. Fortuna estimada de 20,6 bilhões de reais. Em nono lugar, Maria Helena Moraes Scripiliti, mais uma pessoa bilionária do Grupo Votorantim. Seu patrimônio aumentou em 8,3%. Fortuna de 20,6 bilhões de reais. E em décimo lugar, Ana Lúcia de Matos Barreto Vilela, uma das herdeiras do Itaú Unibanco. Seu patrimônio teve uma variação em 2022 de 7,7%. Ela tem uma fortuna avaliada de 7,4 bilhões de reais.